Suzete Sangula, sou a delegada da cidade do Maputo, sou a presidente da Associação dos Estudantes Secundários do Moçambique. Falar da conferência, segunda Conferência Africana da Juventude, falar dos aspectos que eu tenho visto aqui, é muito bom estar a participar, estar a ver troca de experiências a nível dos jovens da África e também vamos conhecendo-nos uns aos outros, qual é a situação política, econômica e social que está a acontecer, por exemplo, em Angola, em Senegal, em Quênia e nos outros países de África. Está a ser importante porque estamos a poder partilhar experiências, buscamos mais conhecimento, também darmos aquilo que é o associativismo cá a nível de Moçambique. E qual é que tem sido as suas experiências como coordenadora nacional das atividades das escolas secundárias? Bom, o que é que é isso de concreto? Sim, a experiência é muito positiva. Primeiro, dizer nós como a ESMO, nós temos como lema advocar pela camada estudantil. Então, nós tentamos trazer a nível dos estudantes nacionais, regional, nacional, primeiro saber que eles, como estudantes, têm direito. Nós sabemos que nosso país enfrenta muito problema, que é a fraca educação da rapariga, e nós temos um desafio, que é termos mulheres a número igual com homens nos locais de tomada de decisão. Então, temos como obstáculo o assédio das raparigas nas escolas, a fraca aderência da rapariga nas escolas e também temos a desistência da rapariga nas escolas. Então, nós, como a ESMO, temos trabalhado em parceria com as outras organizações cá de Moçambique, que levamos às escolas, fizemos uma espécie de palestra, nós dizemos às raparigas como elas devem prevenir as gravidezes, que incentivamos elas a manterem-se mais na escola, mostrando que é muito importante para a formação dela. E também se nós estamos a dizer que nós queremos mulheres no local de decisão, para termos essas mulheres no local de decisão, temos como fator sine qua non a educação dela. Então, temos também advogado sobre essa questão de assédio, né? Em parceria com o Ministério da Educação, tentamos formar os professores a nível da ONP, a falarmos o que é isso de assédio. Também tentamos mecanismo de denunciar aquilo que é o assédio que as raparigas sofrem nas escolas. E tem tido também parceria com instituições estrangeiras, no caso? Tem as instituições estrangeiras, como instituições estrangeiras, nós não temos uma parceria direta. O que acontece, nós temos a Associação Coalizão, que trabalha com a FUNWAP. Então, se a FUNWAP, que é uma associação estrangeira, quer apoiar a ESMO, entra em parceria com a Coalizão, que é para poder trazer, que é para nos dar o seu apoio. Também isso depende da política que a associação estrangeira traz o apoio. Porque para ter o apoio de uma associação estrangeira, é necessário que a política ou planos em que eles trazem vai de acordo com aquilo que é o plano que a nossa associação tem. Certo. E para si, pela sua idade, sentes que é muita responsabilidade fazer essa coordenação a nível nacional? Sim, é uma responsabilidade grande, tanto que nós ainda não conseguimos chegar em todas as áreas do país. O que acontece é que nós tentamos manter lá uns pontos focais, porque é importante que eu que advogue, que lute pelo direito da rapariga, mas também é importante pautar pela minha educação. Então, tem sido às vezes meio difícil conciliar os meus estudos com as responsabilidades que tenho, mas como no associativismo, ser líder não é estar lá, ser a única pessoa a tomar decisão. Tenho coordenadores que ajudam lá, que possam fazer esse trabalho quando eu não puder fazer. Muito obrigado. Não, não.